3 horas da tarde, hora da misericórdia, hora da salvação, hora da família. Às 3 horas da tarde, a gente se encontra aqui na Rede Vida, porque esse é um momento especial. Na nossa casa, na nossa família, na sua família, é um momento especial na salvação da humanidade. Exatamente às 3 horas da tarde, a Bíblia nos conta que Jesus expirou, entregou o seu espírito. E naquele momento, o mundo foi inundado pela misericórdia de um Deus que nos amou até o fim, entregando o seu Filho para nos salvar. Quando Jesus morria na cruz, a morte era sepultada. E naquele momento, a morte deixava de existir. Quando Jesus morria na cruz, todo pecado foi redimido e fomos libertos de uma vez por todas de tudo aquilo que nos aprisionava. Por isso é que nós chamamos essa hora de Hora da Misericórdia. Porque é justamente nessa hora que nós sentimos o tamanho do amor de Deus por nós e nós sentimos como o Senhor é rico em misericórdia. E é nessa hora tão sublime, tão importante, que nós somos convidados a colocar a nossa vida, a nossa existência, as nossas súplicas, os nossos sonhos, tudo isso diante do Senhor. Para que assim como a morte foi transformada em vida, a dor em alegria, a nossa vida também possa ser transformada. A nossa vida possa ser totalmente modificada pelo amor incomensurável de Deus. Por isso, entregue-se completamente a esse amor. Deixe com que o Senhor conduza a sua vida. Deixe com que o Senhor possa indicar o caminho para você seguir. E deixe com que o Senhor possa tomar para sempre o leme da sua vida. Ele vai te conduzir. E por onde Ele te levar, será o melhor caminho. Deixe que o Senhor conduza você como o pastor conduz a ovelha, às águas tranquilas e à pastagem verdejante. Não se preocupe com o amanhã, nem se preocupe com o que há de vir. Abandone-se completamente nas mãos de Deus. Reza comigo agora o Terço da Misericórdia. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto de vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado. Desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus. Está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e dos do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão,
tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tem de misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tem de piedade de nós e do mundo inteiro. Boa tarde para você, seja bem-vindo. Nós começamos agora Hora da Família, olha que beleza! E hoje o programa tá excepcional! Hoje o programa está muito bom! Hoje a gente vai receber aqui duas figuras importantíssimas para nossa vocação. Olha aí, olha! Olha nossa irmã Viviane e irmã Daiane, olha aí que beleza! Cadê as palmas para ela, gente? Marcão, palma para a irmã. Aê! Olha aí! Obrigado, seja bem-vindo, viu? Daqui a pouco a gente vai... Aliás, nós vamos conversar muito, muito, muito mesmo. Hoje o programa vai ser o tempo todo com a irmã Viviane e a irmã... Vão cantar, vão contar pra gente da vocação, vão falar de... Olha, o programa vai ser especial hoje, então não sai daí, tá bom?